Sempre no Giovanni, eu não sei o que é que tens com o Giovanni. Não sei o que é que gosto, viste nele. moço. Não sei o que é que viste nele. Cá ver, tu tens um exemplo tão mau, cá ver. Marvelous piece of skill. And the counter looks on here, options available. He's broken free. But I'm not sure. But I can't believe. Sei que já vem, está bem? Vou embora! Do aviso ao outro! Well, he couldn't quite hit the target, Stuart. Well, it's a decent effort, but I don't think it was ever going to trouble the goalkeeper. What else? And now you would anticipate a yellow card. Well, it was apparently a bookable offence. Well, no debate over that one. It's a yellow card all day long. Oh my. And a goal on his debut, no less. What a way to. Caputa de estouro, mano. Viemos e vai. May the force be with you. Mas e senhores? O que este menino joga é de outro mundo. É de outro mundo. Marco. Diz. Deve estar a dar o som. Oh mano, ele disse Marco, ele sabe o meu nome, mano. Eia, mano. Oh mano. O meu ainda não sabe, mas ele há de dizer um dia, de certeza, mano. Mas é que ele disse, é, mano. Olha, é o Messias, mano. É o Messias, mano. Mano, o meu filho vai ter o nome dele, mano. O meu filho vai ter um Jesus. Eles estão a borrar a cueca, sueco. Oh mano, toma lá, sueco. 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 Ai, explodiu, gajo, vocês viram isto? Chaval, é. É vocês natural. Não percebem, este gajo trabalha. Vamos! Oh mano, foda-se, oh mano. Puxa d'água. Ai! Sai, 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 sai. Ai, Jesus! Nossa! Meu Deus! Olha, nossa! Olha, olha, olha! Olha. Oh! Sueco, de que bicicleta? Sueco, que faz as duas? Meu Deus, mano! Meu Deus, mano! Jesus, mano! Bro! Olha o que ele fez a eles, com três gajos, mano. Não! Joga esta. Até puxa pelos carros para cuspir. Ei, Jesus. Cornos no carro. Essa é a vida real, mano. Jesus. Sueco, vai. Sueco, sueco. Ai! Mano, ele até manda o poste para dificultar. Ele dança com a cara das crianças, mano. Eia, mano. Jesus, se tivesse crianças em África, eu estava a gozar com elas. Sim, sueco. Sim, sim. Sueco. Nossa! Olha! Ah, mano, ele é tão Deus que ele tem transparência, mano. A bola passa pelo corpo dele, mano. Sim, mano. Ele sei que. Ele, mano, ele não tirou o mal de Deus. Mano, ele não tirou ele o mal. Ele tá inteiro, chapão. Entra na Marvel, faça. Faça. Este gajo pega no Thanos, eu, mano. Para mim, é o, mano, para mim é o doutor, é o doutor Pinheta. Ele para mim é o doutor Pinheta, mano. Qual Miranha, com Iron Man, qual doutor estranho, chama-me o doutor Pinheta, mano. Desamento, olhem para isto, meus amigos. Este homem tem este dinheiro. Eu estou-me a rir e de repente tão sério. Porquê? Porque ele quer que eu entre no jogo. Percebes? É isto!
Jesus. É isto, olha. Meu Deus, mano, tá a ver, Max. Mano, se este gajo criasse um OnlyFans, eu batia a pau. Mano, o OnlyFans dele ia se chamar Dr. Punheta, de certeza, mano. Dr. Águas mil. Eu vou fazer uma tatuagem com este dia. O saco é muito barilho. Ia, mano, vou fazer uma tatuagem com este dia. Sim, 28. Só pode ter a numeração romana 28 de abril de 2022. E embaixo, em aspas, Doutor Pinheta. Mano, muito bem. Nem falha, meu, é mesmo milimétrico. Meu Deus. É uma cena, meu. Olha o que é que ele consegue fazer. 3-0 a 3 minutos do fim, mano. Às 3 da manhã, ele disse: são vocês aqui a ganhar 3-0 aos 3 minutos. Oh, não. Oh my god, bro. Quantos é que estão a chegar? 3. Contra quem? 3. Foda-se. Fazer sexo a quanto? A 3. Foda-se, mano. Foda-se, mano. Quantos filhos é que ele vai ter? 3. 3. Foda-se, mano. Caga nisso. Quantas vezes é que ele está a comer ao mesmo tempo que tem namorada? 3. Quantas vezes é que ele meteu os cornos? 3! 3! Vamos! Jesus, mano. Mano, Jesus. Ele é. Faz todo sentido, meu. Olha. Jesus. Ele deu-me o poder de fazer este golo, mano. Foda-se, eu demoro para aí 4 horas a acordar. Não, mas para a piscina ainda vai agora. Celina, mano, não consigo, mano. Foda-se. Não consigo. Mano, eu acordo, é que eu estou aqui em casa já os ganhos. Chego lá. Tipo, mano, o Santos só respirar. O Santos olha para ela, ela já fica. Já fica mad. Santo. Hugo, quando está lá? Hugo, quando tu estás lá, estás a insistir? Ela já está. Já está. Ela? Hugo! Basta fazeres qualquer merda! Hugo! Eu segui em terra na puta da aula! Até fudeu, Celina! Hugo, tem dúvidas? Está muito pensativo! Não, obrigado! Isso é absurdo, mano! Mano, ela não. Entraram os gajos sem máscara! Estou sem máscara! Mas eu não recebi comunicado! Foda-se, bem empregada, tipo. Calma! Celina, então! Calma! Agora, o Marcelinho falou na televisão, não é preciso comunicado, podem andar sem máscara. Mas é preciso comunicado! Eu amanhã vou lá para o Discord para fazer aula. Fila do time Discord vai começar tudo. Se começar também começa, filho. Oh, mano, eu tudo que eu sei que não se mal, eu comecei a fazer essa versão. Ela começa. E eu começo. Miau! Essa porra lá dentro. Oh, mano, eu vou de máscara amanhã só para começar a miar e alguém sabe onde é que vem. Vou começar a miar amanhã, já sei. Oh, mano, vai de máscara, por favor, e depois tira. Eu vou levar a máscara e vou começar a miar, mano, vou começar a miar. E estás. Mãe, estamos lá com a minha cara. E nossa, chute mais a filha da puta do gato que eu sou alérgico. Ah, o filho da puta do Garfield. É logo, deixa esse médico com essa marca. Oh. Eu sei, mas esta merda é um canelo. Foda-se. É que pariu. Começou o Santos do outro lado. Soraya, anda cá, Soraya. Soraya. Oh, pá. Amanhã vou começar a imitar um gato também. Que é isso? Meu! Vais ver, vai começar. Não! O único que é de máscara lá dentro.
Sabe dar aquela tremideira que eles dão às vezes. Depois começa. Amei. Acho que eu não devia ter tomado aquele 12º café. Eu não consigo nem fechar os olhos. Era do café! E agora? Quê? Que é o quê? Café? Hã?